Oi, eu sou o Roberto, do WebSozne. Uma pergunta, a partir do momento que a prefeitura ela deu suporte para fazer evento, eu acho que assim, a prefeitura deveria fazer com todos os alunos, não fazer um concurso, porque aí você não está falando de inclusão digital. Se você fizer um concurso para escolher os melhores alunos para vir, a gente não está falando em inclusão, a gente está falando em segregação. Você acaba separando quem vem e quem não vem. Então, se a prefeitura acaba mudando toda a rotina durante uma semana aqui do Parque do Ibirapuera, quem mora aqui, eu acho que todas as crianças na aula de informática vão pegar uma aula para vir visitar a feira. Concorda comigo? É, eu acho assim, duas coisas, acho que é importante. O Campus Pardo, ele não pretende, porque isso é impossível, substituir as ações de inclusão digital que estão em curso no país. Então, a inclusão digital na cidade de São Paulo é feita pelos programas de inclusão digital da prefeitura, né? Então, é impossível um evento, por maior que ele seja, suportar essa necessidade, né, e essa demanda de inclusão digital, né? Então, o Campus Pardo não pretende ser um momento em que substitua as ações de inclusão digital que estão em curso. A gente quer ajudar a dar visibilidade para essas ações e potencializar as ações que já estão em curso, né? Não só para a inclusão digital, né? Mas os nossos trabalhos nas diversas comunidades também é essa. Nós não pretendemos que o Campus Pardo substitua as diversas comunidades que existem de software livre, de robótica. São elas que estão construindo o evento com a gente, né? Então, em primeiro lugar é isso, né? Essa ideia de que o Campus Pardo é um espaço de em que as pessoas vão estar, milhares de pessoas ou milhões de pessoas, não, esses são os programas que estão em marcha aí pela prefeitura, pela sociedade civil, que vão estar cumprindo esse papel, né? Então, nós temos a limitação física do espaço, né? E achamos que a melhor forma, né, até esse momento, é possível que surjam outras formas de garantir a presença desses alunos, né, já que todos não é possível estar dentro desse evento, é estimular o interesse. Então não vai ser um sorteio aleatório, né, e nem uma indicação a dedo, né, mas estimular o interesse. Então a pessoa que vai dizer, oh, eu sou aluno da rede municipal, eu tenho interesse em participar do Campus Pardo, e ele vai fazer um concurso, vai participar de algum concurso de criatividade. Então não é um concurso de uma prova de matemática, física, como se fosse um concurso público. Ele vai fazer um concurso dentro da temática do Campus Pardo. E acho que essa é a coisa, mas nós estamos ajustando tudo isso, quer dizer, na verdade, todas as ideias são bem-vindas, né, e nós vamos ter que ver formas de materializá-la dentro das nossas possibilidades concretas. Né. Eu tenho. Mariana, de novo, eu queria saber se foi prevista, durante o evento, alguma parceria ou alguma coisa assim para desenvolvimento de pesquisa ou de experimentos online com as universidades de São Paulo, já que, né, a Telefônica tem um convênio com o Quiatera, que é um projeto de fibras óticas que interliga as universidades do estado. Então eu queria saber se tem alguma... Depois eu passo, acho que se mais alguém quiser complementar. Sim, nós começamos um roteiro, né, que a gente está chamando Campus Pardo de Universidades, dia 1º na Casper Libero, né, o Sérgio Amadeu, que é professor da Casper Libero, vai estar organizando tudo isso. E a ideia é que a gente possa fazer um roteiro por todas as universidades de São Paulo, apresentando o Campus Pardo e convidando essas universidades a participar como parceiras do evento, né. O evento de Valência esse ano contou com mais de 140 parceiros do evento, e essa é a ideia, e construindo, né, o Campus Pardo também dentro das universidades. Até pedi um pouco para o Sérgio Amadeu, podia dar um toque um pouco. Bom, como ele está pensando essa parte do... E a maioria dos nossos coordenadores de área são professores universitários reconhecidos, né? Então, acho que... Bom, Sérgio, diretor de conteúdos, professor Sérgio Amadeu. É rápido, mas assim, por exemplo, o nosso coordenador de robótica, ele está organizando o que existe de mais avançado nas universidades brasileiras para estar presente no Campus Pardo. Ele é o organizador, inclusive, do campeonato de robôs que tem no Brasil. E, né, nós estamos fazendo isso em várias áreas. Então, nós vamos tentar atrair o que existe de mais importante em computação distribuída. O Campus Pardo, ele vai, além de ser essa grande festa da internet, ele vai permitir que todas as pessoas que venham no Campus Pardo tomem contato com o que existe de mais avançado nas tecnologias de rede.
e para isso nós vamos estar incorporando o que existe também de mais importante nas universidades brasileiras. Inclusive, na área de software livre, vai ter um curso, uma oficina, a respeito do Ginga, que é o middleware que vai rodar na TV digital brasileira. Então nós vamos estar mostrando como vai funcionar a TV digital brasileira com o pessoal da universidade, que desenvolveu o Ginga, que para nós é um orgulho, porque nós vamos estar usando na nossa TV algo que é desenvolvido aqui também com a inteligência colaborativa brasileira. É isso. Pessoal, nós já estamos, as últimas, então, te apresenta. Oi, meu nome é Daniela, sou repórter da Editora Abril, do Planeta Sustentável, e eu queria saber um pouco mais sobre o Campus Verde. Sei que o Campus Pátio tem um histórico de trabalhar com questões de sustentabilidade, queria saber como isso vai acontecer aqui no Brasil, quais são os planos de vocês. Eu começo depois, passo para o Paco. Não, na verdade, assim, o nosso objetivo com o Campus Verde é integrar, né? Obviamente, um evento como esse, ele causa, mesmo que seja uma tecnologia limpa, etc., mas a potência dos computadores, o consumo de energia elétrica, causa um pequeno dano ambiental, como qualquer atividade, né? Então, nós, junto com a Secretaria do Verde do município e com o projeto Campus Verde, que é um projeto internacional da Futura, nosso objetivo é que a gente neutralize, né, os danos ambientais causados pelo evento. Então, vamos ter diversas ações que estão sendo planejadas junto com a Secretaria do Verde no sentido de fazer o Campus Pátio não só um evento de tecnologia, mas um evento também preocupado com o futuro do planeta. Passo para o Paco, que pode dar mais alguns detalhes. E com isto finalizamos, porque temos a agenda já um pouco apertada. Nós na Espanha fizemos uma ação, chama-se Campus Verde, que tratava de sensibilizar, não só para neutralizar o CO2 que emite o evento, sino também a sociedade em geral. E conseguimos este ano uma equivalente a plantar um árvore ao redor de toda a costa do país de Espanha. Foram miles e miles de toneladas de CO2 que retiramos da atmosfera. Acabamos de fazer algo parecido, ainda não totalmente fechado, mas a ideia é essa, sensibilizar do problema do CO2 e que isso seja uma preocupação do evento. Eu quero agradecer a todos a sua participação. Marcelo, penso que você pode fazer uma despedida. Ok. Em função da agenda aqui dos nossos... agradeço a presença de todos os jornalistas, das autoridades presentes, dos nossos parceiros. Acho que esse é o nosso primeiro contato aqui no Brasil. Com alguns nós já tivemos contato na Espanha. Estamos à disposição, tanto através dos nossos veículos, dos nossos mecanismos interativos na internet. Pessoalmente, o Roberto é a referência de vocês jornalistas para o contato inicial, e eu me coloco à disposição pessoalmente também, para qualquer tipo de esclarecimento aí que vocês necessitarem. Agradeço a presença de todos. Obrigado, Valente. Obrigado, secretário. Obrigado, Paco. Pessoal, o Marcelo Branco e o Paco Ravagames estão à disposição para quem quiser fazer alguma entrevista aqui ou no Saguão. E as pessoas que fizeram perguntas pela internet vão ser respondidas por eles por e-mail, ok? Ainda hoje. Obrigado.